Incredible 3D Kids. Vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som do leão, ouça o som do leão. Vamos ouvir o leão, este é o leão. Este é o som do panda, ouça o som do panda. Vamos ouvir o panda, este é o panda. Este é o som do tigre, ouça o som do tigre. Vamos ouvir o tigre, este é o tigre. Vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som da girafa, ouça o som da girafa. Vamos ouvir a girafa, este é o girafa. Este é o som da coruja, ouça o som da coruja. Vamos ouvir a coruja, esta é a coruja. Este é o som do carneiro, Ouça o som do carneiro. vamos ouvir o carneiro, este é o carneiro. Vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som da vaca, ouça o som da vaca. Vamos ouvir a vaca, esta é a vaca. Este é o som da galinha, Ouça o som da galinha. vamos ouvir a galinha, Esta é a galinha. Este é o som do porco, ouça o som do porco. Vamos ouvir o porco, este é o porco. Vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som do cachorro, ouça o som do cachorro. Vamos ouvir o cachorro, este é o cachorro. Este é o som do gato, ouça o som do gato. Vamos ouvir o gato, este é o gato. Este é o som do coelho, ouça o som do coelho. Vamos ouvir o coelho, Este é o coelho. vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som do urso, Ouça o som do urso, vamos ouvir o urso. Este é o urso. Este é o som da cobra, ouça o som da cobra. Vamos ouvir a cobra, esta é a cobra. Este é o som do macaco, ouça o som do macaco. Vamos ouvir o macaco, este é o macaco. Vamos todos descobrir o som que os animais vão emitir. Eles são todos tão fofinhos, eles são muito bonitinhos. Este é o som da raposa, ouça o som da raposa. Vamos ouvir a raposa, este é a raposa. Este é o som do pinguim, ouça o som do pinguim. Vamos ouvir o pinguim, este é o pinguim.